Miguel Zinga é um dos participantes do Campo de Férias dos Estudantes Universitários Canfeu 2023, que decorre desde quarta-feira na província do Huambo. Natural do Zaire, o jovem decidiu abraçar o empreendedorismo dedicando-se à produção de linguila, uma bebida típica da região. Com este projeto, Miguel está a ajudar mais de 100 jovens naquela parcela do país. Viemos para este Canfeu para representar aquilo que nós fizemos à província do Zaire e mostrar que temos sempre aquela capacidade de ajudar jovens que não têm nada. Como exemplo, aqui nós fizemos linguila. Linguila é uma bebida tradicional feita com a base de cana-de-açúcar, milho, alguns paus. Nós fizemos aquela bebida e levamos para os nossos jovens que não fazem nada, porque sua vez eles pegam a mesma bebida, vão vender e depois daí nós conseguimos tirar qualquer coisa um ao outro. Nós, a partir do Zaire, conseguimos produzir e a mesma bebida chega até a República Democrática do Congo. Como temos aí a fronteira do Luvu, a bebida é transportada do Zaire para o Luvu e Luvu para o Congo. Eu falo principalmente para o meu município de Mbanza, Congo. Somos 100 jovens que abraçamos isto. É para ver se conseguimos facilitar os nossos irmãos que têm sempre espírito de não fazer nada. E quando eles ficam assim sem fazer nada, então vem mau espírito. A par de Miguel Zinga está Fernando Mutanjo, estudante universitário da província do Ije, que empreende no ramo da agricultura. Com sua pequena empresa, que é um Quenumbongo, o jovem emprega atualmente 8 pessoas. Nesta altura, aguarda pela aprovação de um crédito do Banco de Desenvolvimento de Angola, BDA, para largar este número. Estamos aqui para representar a província como jovens empreendedores. Trouxemos a nossa bagagem, o produto que temos mais frequência de cultivar na nossa província, como a banana, o café, o abacaxi e horticulturas. E já solicitamos um crédito ao BDA, estamos aqui à espera da resposta e estamos a torcer que Deus ajude termos esse financiamento e poder alavancar mais a agricultura. Geralmente nós estamos a trabalhar com 8 jovens que cuidam da produção agrícola, isto é, estamos a falar da limpeza e colheita dos produtos lá mesmo na área onde que a gente está inserido. Mas com o financiamento que estamos a esperar, se as portas bater, vamos crescer mais o número para que demos mais oportunidade às demais jovens, porque o emprego não quer dizer só apenas no Estado, mas também o setor privado tem que alavancar para que também vamos desafogar um pouco o Estado, que tem sido o calcanhar de mais solicitação da nossa juventude. A empreender no setor da hotelaria e turismo no Kwanza Norte está o estudante Francisco Rodrigues, proprietário de 2 restaurantes. Eu estou apostando na área da gastronomia, especialmente na hotelaria e turismo. Sou proprietário de 2 restaurantes, sim. Aliás, no ativo temos um total de 16 funcionários. Temos essa sensação e tudo mais, então estaríamos a contabilizar ali 30 e pouco, já passaram por nós. Jovens universitários apostam no empreendedorismo e geram postos de trabalho. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços. TV Belas, há 10 anos a crescer com Angola.